sucesso de um evento desacreditado. As Olimpíadas aqui no Brasil, contra todas as evidências, zika, possibilidade de dar tudo errado, estrutura, terrorismo, tudo de ruim, um povo vira-lata, nós muitas vezes nos achamos, a gente achava que não ia dar certo. E foi um sucesso de crítica, todo mundo falando muito bem dos jogos. E também Deus costuma usar muitas vezes pessoas que ninguém dava nada por elas, para fazer grandes coisas na vida deles. Daria para pregar na pregação, por exemplo, Davi, um pastorzinho de ovelha, vacilão, de trás das malhadas, ninguém dava nada para ele. E ele foi, se tornou, eu acho que o maior rei de Israel, né? O homem segundo o coração de Deus, maravilhoso. E é isso, eu te poderia falar o sucesso de pessoas desacreditadas, mas não vamos falar hoje. Daria, mas não vamos falar. Daria também para falar sobre, interessante que aconteceu aqui, os estrangeiros que estavam com medo de ser alvo de crime, eles se tornaram os grandes criminosos. Bonito isso. Você vai ver lá o vandalismo do americano, Ryan Lott. Ele pega e não só é um vândalo lá, como ele pega e fala que ele foi assaltado. E aí você vai ver também dois lutadores que passaram e tentaram estuprar duas camareiras lá. Você vê também a falsificação de credencial pelos australianos. Muito provavelmente eles chegaram com a ideia de que aqui não era um país sério. De que aqui era um país sem lei. E poderiam até entender dessa forma, porque existiam alguns precedentes sobre isso. Mas eles chegaram aqui, vou fazer o que quiser, a mulherada aqui está tudo disponível, vou pegar qualquer uma que eu quiser. Só que eles caíram do cavalo. E o evangelho também é alvo, muitas vezes, de muito preconceito. Muita gente acha que o evangelho é para pessoas fracas, com cabeça fraca, pessoa manipulada, que se agarra em ilusão. Certo que existem pessoas que ajudam a esse entendimento, esse preconceito. Existem alguns precedentes que dizem sobre isso. Mas se essas pessoas que têm preconceito contra o evangelho não mudarem sua posição, elas, diante da verdade, um dia, na eternidade, elas vão ser surpreendidas. E aí daria uma pregação, não leve o seu preconceito às últimas consequências. Bom, mas não vamos falar sobre isso também. Outra coisa importante que daria para fazer uma pregação é sobre os heróis olímpicos. Que coisa linda. Você viu o Michael Phelps, o maior nadador, o maior atleta de todos os tempos. O maior medalhista. Aí você vai ver também o Usain Bolt, maior velocista da história. Um cara fantástico. E aí também a gente poderia usar esse gancho para trazer uma pregação sobre pessoas diferenciadas, que foram além da normalidade. E também que no reino de Deus existem pessoas que não querem ou que não quiseram ser um cristão convencional, mas decidiram ir além, os heróis da fé. Os heróis existem, poderia dar um outro título de pregação. Pregadores que pregam por aí afora, títulos bons para você fazer depois nos seus redutos aí. A última coisa que a gente não vai usar, mas que também daria uma história, são as histórias de superação que nós vimos nas Olimpíadas. A gente viu atletas com histórico de vida totalmente desfavorável. Aquele nosso campeão olímpico de salto com vara, ele foi abandonado pela mãe. A campeã olímpica do judô, ela morava na favela, sem qualquer estrutura. Ou também tinha pessoas com resultados péssimos. Você vê aquele Diego Hipólito, nas Olimpíadas anteriores, uma ele caiu de traseira no chão, outra de cara no chão. E aí eles conseguiram escrever uma nova história de sucesso pelos Jogos Olímpicos. Da mesma forma, o Senhor promete escrever uma nova história de glória eterna para aqueles que, mesmo com o passado desgraçado, se voltam para Jesus e estão completamente restaurados. Dá para fazer, anota isso aí. A esperança de glória seria o quarto título. Mas todos esses fatos olímpicos que dariam a pregação, mas um deles especial mexeu mais comigo, que a gente vai conversar um pouco sobre isso, foi o desempenho de dois esportes brasileiros. Ilustra com riqueza uma verdade bíblica. Trata-se do futebol masculino e feminino e do vôlei de quadra masculino e feminino. Ambos têm particularidades que vale a pena a gente meditar sobre isso. No futebol feminino, começou muito bem.
Os dois, o futebol e o vôlei. O futebol começou, deu duas goleadas. Chegou a ter menininho que tinha camisa escrito Neymar, de riscar o nome Neymar e escrever Marta em cima do nome. A mulherada do futebol feminino estava brilhando. Todo mundo achando maravilhoso. O vôlei feminino, o primeiro não perdeu nem um set na primeira fase. Estava destruindo. E aí elas se tornaram favoritas. A mulherada começou muito bem. Já os homens começaram mal. Futebol masculino ficou dois jogos empatados sem marcar. Tirou uma crise porque no segundo jogo não deram entrevista. Aí a Globo fez todo o estardalhaço. Como é que pode não dar entrevista? E aí tal, estavam sendo execrados. E o vôlei também. O vôlei perdeu para a Itália, perdeu para os Estados Unidos e só se classificou na última rodada. Eram desacreditados. Enquanto a mulherada estava em alta, a almarada estava em baixa. Mas essa situação mudou completamente no decorrer da competição. Aquelas que tinham tudo para o ouro sequer ganharam medalhas. Nenhuma, todas elas foram embora, se perderam. E mais aqueles que não mostravam chance real no início da competição se tornaram campeões olímpicos. O futebol venceu nos pênaltis a temida Alemanha. Coisa linda. Você gosta de futebol, até dá um sorrisinho por dentro. Nossa, é ouro, é nós. O vôlei também arrebentou na semifinal e na final. 3-0, maravilhoso. E aí, queridos, a gente vai falar hoje sobre isso. Sobre vôlei e futebol, não nada a ver. A gente vai falar sobre a lição prática que esses dois esportes nos deixam. Não importa muito como se começa, mas sim como se termina. Não adianta você começar bem e cair. Não adianta você começar o bom. Ainda que independente de como você comece, o importante é você chegar vencedor no final. Queria pedir para os irmãos abrirem Mateus, capítulo 21. É a parábola dos dois irmãos. Mateus 21. Verso 28 a 31. Mas que vos parece? Um homem tinha dois filhos. Dirigindo-se ao primeiro, disse: filho, vai trabalhar hoje na minha vinha. Ele, porém, respondendo, disse: não quero. Mas depois, arrependendo-se, foi. E dirigindo-se ao segundo, falou-lhe de igual modo, respondendo ele, disse: eu vou, Senhor. E não foi. Qual dos dois fez a vontade do Pai? Tá bom por aí. Depois da pergunta do Pai, você vê o primeiro mal criado. Não quero. Imagine, falar assim: vai, faz isso aqui. Não quero. Perdi os dentes na hora, né, pai? Não quero. E aí ele pega e mandou mal. Começou muito mal esse primeiro. E o segundo, aparentemente, começou bem. Vou sim. Papai dele saiu todo saltitante e feliz. Meu filhinho vai fazer o que eu pedi. Eu mandei. Mas no final, o primeiro é reprovado. E o segundo é aprovado. Não adianta começar bem se você for terminar mal. No radar acontece muito assim. O radar é o lugar em que o poder público estabelece para fiscalizar a velocidade. Não adianta você andar a estrada inteira na velocidade limite e só na hora do radar você ser pego. Não adianta você fazer uma defesa para a autoridade de trânsito e falar: autoridade, eu fui a vida inteira bom, a estrada inteira bem, só no radar que eu vacilei. Vai falar: não tem nada com isso. O momento que você precisava estar de acordo é na hora que eu ia te avaliar. E a hora que nós vamos ser avaliados é no final da nossa vida. Mas a grande seriedade disso é que você não sabe quando é o final da sua vida. Por isso, não espere. Ah, não, quando eu estiver mais velhinho, aí eu preocupo com esses negócios de Deus. O problema é que você não sabe se você vai chegar a estar velhinho. Por isso que Jesus, quando ele vai falar pra gente, ele fala: vigiai. Fique atento. Você não sabe a hora que o radar vai te pegar. Ande só sob a velocidade
normal. Ou em outras palavras, ande dentro das minhas leis, dos meus estatutos, dentro da palavra de Deus. Porque pode ser um dia que esse dia te surpreenda, como ele fala, como um ladrão da noite. É muito interessante essa situação, que muitos irmãos chegam na igreja com uma sede absurda pelas coisas de Deus. Leem a Bíblia vertiginosamente. Leem numa semana, leem um capítulo inteiro, faz um resumo, faz um sinótico. Acontece às vezes essa situação. Ele chega e tá, oram com vigor, estão dispostos para todo o trabalho da igreja. São verdadeiros prodígios. Pessoas aqui que chegam chegando. Mas com o tempo vão murchando, vão perdendo brilho, vão ficando cinza, até que se tornam apenas uma lembrança. Você conhece gente assim? Muita gente. E nós não sejamos assim. Nas Olimpíadas tinha um pessoal na natação. Tinha que fazer duas piscinas. Aí o brasileiro, todo empolgado com a torcida, pulou. Tchó! E chegou na primeira, tinha que bater e voltar. Na primeira, chegou em primeiro lugar. Só que na volta, ele chegou em último de volta. O que valeu era a última. Não adiantava, o primeiro não levava nada. Começou muito bem, mas perdeu o fôlego. Muitos irmãos acontecem isso. Começam bem, mas perdem o fôlego. Gálatas capítulo 5, verso 7. Não precisa abrir, não. Fala assim: corrieis bem. Quem vos impediu de obedecerdes à verdade? As pessoas saíram bem, estavam indo bem, estavam correndo, estavam desenvolvendo bem. O Lucas, que agora é um grande ciclista, estava indo bem. O Lucas estava igual, junto com o Ricardo, com o gordinho lá na frente. Estava indo bem, mas na hora esmoreceu e não chegou. Desanimou, acabou o gás no meio da caminhada. E esse não é um fenômeno só contemporâneo, não, de pessoas chegarem com tudo e miando ao longo da caminhada. Existem exemplos bíblicos de pessoas que começaram muito bem, mas terminaram muito mal. O primeiro que eu lembrei foi de Judas. Eu imagino a alegria dele, ele contando em casa. Pai, mãe, você não sabe da maior, eu fui escolhido dentre os 12 que vai andar com o Senhor Jesus. Deve ter sido uma festa. Deve ter uma alegria, ele falando para os amigos dele. Sabe o que? Sabe eu? Tô junto com os 12 lá. Tô com os caras. E ele via tudo Jesus fazer. Os milagres, estava lá junto. Ele estava participando. Ele estava auxiliando. Ele foi tão importante que ele foi permitido até levar a bolsa, ser o tesoureiro do grupo. Estava na crista. Estava mandando bem. Mas nós sabemos que ele terminou mal. Ele acabou traindo o autor da vida e acabou se suicidando. A vida brilhante que ele teve num trecho não valeu de nada. Ele jogou tudo fora no final da vida dele. Outro cara que começou muito bem, mas perdeu espaço no final, é o de Sansão. Meu pai gosta muito dele, só que não. A Bíblia fala que ele matou um leão com a própria mão, sem nada. Rasgou um leão pro meio. Cara, não era brincadeira, não. Ele pega, a Bíblia fala que ele feriu 1000 homens com uma queixada de jumento. Ele pegou a queixada e cacetou a galera, 1000 pessoas. O povo filisteu tinha medo dele, desespero, porque esse cara era muito fera. Mas no final ele foi seduzido por Dalila e acabou preso, cego, escravo e morreu junto com seus inimigos. Começou bem demais, mas terminou mal pra caramba. Mas existem exemplos também de pessoas que começaram mal, mas terminaram bem. Você vê o caso maravilhoso do ladrão da cruz. O ladrão, confessamente criminoso, teve uma vida torta e, por conta disso, cometeu crime e, por conta disso, foi condenado à pena mais cruel que existia. Era ser morto por asfixia através da crucificação. Mas, dá tudo para dar errado. Vida inteira torta. Mas, no final, no último frigir, já na cruz, ele creu em Jesus. Ele recebeu uma promessa da própria boca do Senhor. Fica tranquilo. Hoje mesmo estarás comigo no paraíso. Começou mal, mas terminou bem. Outro que começou mal e terminou bem, tal de Paulo, Saulo de Tarso. Ele estava no grupo da galera que matou Estevão apedrejado. Deve ter sido uma morte sangrenta, pavorosa.
Ele perseguia ferozmente a igreja e certamente prejudicou muitos irmãos. Entrava nas casas, fazia arruaça. Porém, no caminho de Damasco, encontrou Jesus. E foi o grande apóstolo do Novo Testamento, tendo escrito diversas cartas que compõem a nossa Bíblia. Começou mal, mas terminou muito bem. Por que pessoas começam tão bem, mas não conseguem completar a carreira cristã? Quantas pessoas naquele dia vão lamentar: eu abandonei, eu não quis. Vamos abrir. A Bíblia responde tudo. A Bíblia é interessante demais, gente. Vale a pena ler, meditar, gastar tempo. 2 horas, né, pai? Mateus capítulo 13. Fala a parábola do semeador. E ela vai contar os motivos de que gente cai para as tabelas ao longo da caminhada cristã. Mateus 13, a princípio 3 a 8. E falou-lhe de muitas coisas, por parábolas, dizendo: eis o semeador saiu a semear. E quando semeava, uma parte da semente caiu ao pé do caminho, e vieram as aves e comeram-na. E outra parte caiu em pedregais, onde não havia terra bastante. E logo nasceu, porque não tinha terra funda. Mas vindo o sol, queimou-se e secou-se, porque não tinha raiz. E outra caiu entre espinhos, e os espinhos cresceram e sufocaram-na. E outra caiu em boa terra e deu fruto. Um a 100, um a 60, outro a 30. Nessa parábola, nós vemos o primeiro: começou mal e terminou mal. Que não seja o nosso caso em nome de Jesus. Não é o nosso caso. E o último, o quarto: começou bem e terminou bem. Que seja esse o nosso caso. Mas os dois do meio começaram bem. Os dois do meio nasceram. Os dois do meio, você vê uma plantinha saindo do solo. Se você tirasse uma fotinho dela, você ia falar: que fofinha plantinha que nasceu, cutiu-cutiu, que você ia falar, que nasceu uma plantinha. Estava lá. Estava uma planta com vida. Mas alguns agentes as impediram de desenvolver e terminaram muito mal. Uma queimada e a outra sufocada. E a explicação de quem seriam esses agentes está no verso 18 ao 23. Fala assim: escutai, pois, a parábola do semeador. Ouvindo alguém a palavra do reino e não entendendo, vem o maligno e arrebata o que foi semeado no seu coração. Esse é o que foi semeado ao pé do caminho. Porém, o que foi semeado em pedregais é o que ouve a palavra e logo recebe com alegria. Como ele começou bem? Está feliz. Que coisa linda. Recebeu com alegria. Mas não tem raiz em si mesmo. Antes é de pouca duração. E chegada a angústia e a perseguição por causa da palavra, logo se ofende. E o que foi semeado entre os espinhos é o que ouve a palavra, mas os cuidados deste mundo e a sedução das riquezas sufocam a palavra e fica infrutífera. Mas o que foi semeado em boa terra é o que ouve e compreende a palavra e dá fruto e produz 100, outro 60 e outro 30. Nós vemos dois principais fatores da queda daquele que começou bem. A primeira é angústia e perseguição por causa da palavra. Quando cremos, passamos a ser alvo de perseguição. Não só no nosso convívio, dos que não querem ter o mesmo Deus que nós temos servido, mas também de principados e potestades que tentam nos fazer desistir. Por isso, as aflições parecem, quando nós cremos, que se intensificam. Fica mais difícil. E o diabo muitas vezes vem sussurrar no seu ouvido: larga isso aí. Volta, a sua vida estava melhor, mais tranquilo antes. E assim, muitos não suportam as dificuldades. E como Deus não faz exatamente o que eles estão querendo, eles pegam, eles desanimam e desistem. Quantas pessoas, por uma frustração, por uma angústia, por uma dor profunda, abandonam.
Eu esperava que Deus desse uma sorte diferente para essa situação. Mas João capítulo 16, verso 33, fala um versículo muito famoso e muito profundo. Fala assim: no mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo, eu venci o mundo. Deus está falando, o mundo é igual a aflição. Está no mundo, aflição. Jesus fala, eu sou igual, vitória. Se você está em mim, você é um vencedor. Legal? Mas o link entre a pessoa que está no mundo para a pessoa que está em Cristo, ela precisa para que ela, estando no mundo, todos nós estamos no mundo, diga amém? Tem ninguém aqui que está em espírito só, não, né? Todos estão no mundo, estou vendo todos aqui, no mundo, não sendo do mundo, no mundo. E aí, para você que está no mundo, para que você possa chegar à vitória que há em Jesus, você precisa, além de crer que Jesus venceu, diga amém? Amém, venceu muito. Além de crer, você precisa de uma coisa que o texto diz. No mundo tereis aflições, eu venci o mundo, tem um linkzinho no meio aqui, qual que é esse linkzinho? Tem bom ânimo. Anima. Todas as dificuldades que você tem, meu querido, vão passar. Tudo vai passar. Seja aqui que nós temos um Deus bom. Deus que quer trabalhar o nosso caráter. Um Deus maravilhoso. Que uma hora vai passar. Mas se ele não passar aqui, digamos que tem um problema para a vida inteira, você pode ficar tranquilo. Que na eternidade vai passar. A palavra de Deus diz, em Romanos 8:18, fala, para mim tenho por certo que as aflições desse tempo presente não há que se comparar com a glória que em nós há de ser revelada. Nossa, maravilha. Está passando por problema, querido. Em vez de desistir, faz que nem Jesus, em Hebreus capítulo 12, verso 2, o qual pela alegria que estava proposta suportou a cruz, não fazendo causa da afronta, e assentou-se à destra do trono de Deus. Você vai passando dificuldade, olha que daqui a pouco vai vir a recompensa. Daqui a pouco o seu Senhor vai trazer a coroa da vida para te dar. Suporta, não foge não, meu velho. E outro texto maravilhoso, 2 Coríntios 4:17, fala que a nossa leve momentânea tribulação produz para nós um peso eterno de glória muito excelente. Maravilhoso. Irmão querido, se você está titubeando e a sua caminhada já está enfraquecida, porque as aflições do mundo têm tomado o seu coração, não desista por causa da angústia ou da perseguição. Não comece bem e termine mal, longe da presença de Deus, em nome de Jesus. Amém, querido? Mas tem outro segundo ponto, que fala que também as pessoas não chegam lá, não se mantêm de pé, por causa dos cuidados desse mundo, da sedução das riquezas. Quando a terceira planta nasceu, aquela plantinha pequenininha nasceu, a semente era ótima. O solo estava em perfeitas condições. Até os espinhos, até que os espinhos passam a crescer junto dela e sufocam ela. Os espinhos cresceram, representa o fascínio que esse mundo nos oferece. Esse mundo nos convida, nós desfrutarmos do prazer momentâneo, do aqui e agora. Cuide da sua vida, viva o que o mundo tem para oferecer, a riqueza maravilhosa. O problema dessa sedução não é só a perda da visão eterna, que amanhã, semana que vem, acompanha a pregação do pastor Eros sobre o estrabismo espiritual, está escrito aqui, mas também impedir o desenvolvimento e a manutenção da vida da planta. No começo, esses irmãos, é só Bíblia, é lindo você ver um recém-convertido, é só Bíblia. Ele o tempo todo em Bíblia, fala de Bíblia, ele ora, a qualquer momento ele está orando. Se o cara está parado, está orando. Ele chega, louvor, só canta louvor, vai no carro dele, só música, só de louvor e adoração a Deus. Você chega, os vídeos que ele vê, só vídeo relativo ao reino eterno de Deus. Prega para os outros, a vida dos outros é importante para eles. Sofrem porque os amigos estão indo para o inferno. Se envolve no serviço, precisa de um voluntário. Fala assim, estou precisando de um voluntário. A pessoa levanta a mão, nem sabe o que é. Não sei o que é, mas estou disponível. Sangue nos olhos. Está tudo aqui, está focado.
Mas aqui do lado, os cuidados do mundo e a sedução das riquezas existia. Aqui onde ele converteu, continuava existindo cuidado do mundo e sedução da riqueza. Mas só que esse daqui, os cuidados do mundo e a sedução das riquezas, não eram alimentados no começo. E por isso, não traziam muito problema. Estava lá, eu estou aqui envolvido com o reino eterno de Deus. Pouco me importa se eu tenho o que comer, o que vestir. Eu sei que o Senhor cuida da minha vida, Deus é fiel. Tenha tranquilo. Mas, com o passar do tempo, a relação com Deus, muitas vezes, começa a declinar. E começa a envelhecer. E o povo abandona o primeiro amor. Oh, Jesus amado. E aí, a Bíblia fala que aquilo que envelhece está próximo de terminar. E o envelhecimento de um lado desperta a busca de novidade do outro lado. Volta a começar a ser interessante as coisas que ele tinha abandonado. E a única forma, querido, de nós evitarmos que a nossa relação com o nosso Criador, com o nosso Salvador e com o nosso Senhor se envelheça é entender, primeira coisa, que o nosso Deus ama o novo. Isso é muito legal. A Bíblia fala que aquele que está em Cristo, nova criatura é. As coisas já velhas já passaram, eis que tudo se fez novo. Deus fala que eu vos darei um coração novo e porei dentro de vós um espírito novo. Ela fala também que não por obras de justiça que houvéssemos feito, mas somos salvos pela misericórdia do Senhor através do lavar, da lavagem pelo Espírito, de renovação e regeneração e renovação pelo Espírito. Fala também que as misericórdias do Senhor se renovam a cada manhã novo. Deus sempre tem um novo para você, meu querido. Deus, a cada manhã, ele tem uma nova possibilidade, um novo entendimento mais profundo para você. Ele tem novas revelações para te dar. Ele tem novas experiências para dividir com você, irmão. Amém, queridos? Mas nós precisamos estar abertos para o novo também. Romanos capítulo 12, verso 1 e 2, os jovenzinhos estão decorados comigo. Rogo-vos, pois, irmãos, pelas misericórdias de Deus, que apresenteis os vossos corpos em sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o vosso culto racional. E não vos conformeis com este mundo, mas transformai-vos pela renovação da vossa mente, para que experimenteis qual seja a boa, perfeita e agradável vontade de Deus. Você precisa ser renovado por Deus, querido. E a renovação da nossa mente começa quando a gente está enchendo de coisas de Deus na nossa mente. Por isso, meu pai se descabela aqui. Você precisa ler a Bíblia, porque senão sua mente não vai ser renovada. Os valores do mundo vão entrar e você vai ter uma relação com Deus envelhecida. E a relação envelhecida com Deus vai perdendo o brilho e você vai estar próximo da queda e do abismo espiritual. Meu Deus. Não podemos que as novidades que o mundo nos oferece tire de nós a beleza que há em Cristo. Eu gosto da frase de Santo Agostinho que fala: quão tarde te conheci, beleza sempre nova. A beleza de Deus, do Evangelho, da presença do Espírito na nossa vida, uma beleza sempre nova. Você pode buscar que tem o novo de Deus. As coisas, a nossa relação com Deus não é baseada numa religião que é envelhecida, que é cansativa, mas se baseia na nossa renovação diária diante do Senhor, e que há um Deus que gosta de nos renovar a cada manhã. Assim, os espinhos, se a gente buscar a renovação que é em Deus, jamais nos sufocarão. Maravilhoso. Para encerrar essa ministração, querido, essa ministração olímpica, inclusive, você sempre se lembra da Olimpíada como: eu não posso, eu preciso, ainda que eu comecei bem, eu preciso terminar bem. Eu não posso parar. Eu quero abandonar tudo que de algum modo pode me seduzir para eu desistir. Seja as aflições, seja os cuidados desse mundo. Eu quero chegar ao Senhor, diante do Senhor, são e salvo. Queria ler um último texto que os irmãos abrissem. 1 Coríntios, capítulo 9. É um texto bem atlético para a gente. Depois eu vou contar uma experiência legal. 1 Coríntios, capítulo 9, verso 24 a 27. Diz assim, vamos lá? Não sabeis vós que os que correm no estádio, todos na verdade correm,
Mas um só leva o prêmio? Correi de tal maneira que alcanceis. Não fica pro caminho não, querido. Corra! Todo aquele que luta, de tudo se abstém. Eles os fazem para alcançar uma coroa corruptível. Nós, porém, uma incorruptível. Pois eu assim corro, não como coisa incerta. Antes combato não batendo no ar. Antes subjugo meu corpo e reduzo a escravidão. Para que, pregando aos outros, eu mesmo não venha de algum modo a ficar reprovado. Querido, subjugue o seu corpo, querido. A sua vontade de fugir das aflições por causa da palavra. Subjuga seu corpo, querido. O desejo de aproveitar os prazeres transitórios do mundo. Porque há uma coroa da vida te esperando. Eu queria contar uma história rapidamente. Para te encerrar. Dos soldados. Uma legião de soldados romanos da Armênia. Isso ocorreu no ano 320 d.C. Eram 40 irmãos, 40 soldados, crentes, fiéis, que o governador romano colocou diante deles a seguinte ordem, todo o império. Eu ordeno que sacrifiquem aos deuses de Roma ou perderão a sua patente. E aí eles, eu gosto muito da frase, eu não ia ler esse trecho aqui, mas deixa eu ler só essa partezinha. E eles falaram... Começaram falando, eu vou te dar condição, vou te dar reconhecimento, vou te dar dinheiro, vou te dar patente melhor se você fizer isso. Mas se você não fizer, vai dar problema para você. E aí olha que um deles respondeu. O Senhor nos oferece dinheiro que perece e glória que desaparece. Tenta fazer-nos amigos do imperador, mas afasta-nos do verdadeiro rei. Só queremos um presente, a coroa da justiça. Está em 2 Timóteo 4:8. Estamos ansiosos pela glória, mas a do céu. O Senhor ameaça torturar-nos e considera nossa devoção um crime. Mas não desanimaremos, em nome de Jesus. Não nos apegaremos a esta vida, nem ficaremos apavorados, mesmo diante da morte. Porque o nosso Deus, por amor ao nosso Deus, estamos dispostos a enfrentar qualquer tipo de tortura. Beleza, as negociações não deram certo. E eles pegam, e o governador ficou irado, e manda todos eles tirarem a roupa e as armaduras, e jogam todos eles num lago congelante. E aí, o governador coloca soldados e fica assistindo, a volta fica assistindo enquanto a noite caía, para ver se até onde eles suportariam isso, até onde eles sobreviveriam. E os soldados, um estimulava o outro, vai, vamos continuar. Ou que eles falavam, quantos de nossos companheiros de armas caíram mortos nos campos por sua fidelidade ao rei terreno? Será possível que falharemos em sacrificar a vida ao rei verdadeiro? Que ninguém desista, ó guerreiros, que nenhum de nós fuja dessa luta contra o diabo. Eles passaram suportando a dor, alegrando-se na esperança de logo encontrarem o Senhor. É para aumentar a tortura deles. O governador mandou trazer bacias com água quente e foram colocadas ao redor do lago a fim de diminuir a determinação dos soldados. O governador disse, olha que sutil. Vocês poderão sair para vir tomar um banho quente e assim, se assim tiverem dispostos a negar a sua fé. Morrendo congelado, gangrenando. É só sair, continuar a vida. Em algum momento, um dos soldados estava de fora do lago. Estava aplicando a tortura. Disse estar vendo anjos com coroas de ouro pairando sobre o lago. Pareciam estar estendendo roupas para aqueles que congelavam no lago. Seus companheiros disseram que ele estava ficando louco por causa do frio e além de estar extremamente de escuro, não podia enxergar quase nada. O frio esfaqueava o rosto deles. Ele viu. O Senhor estava cuidando. O Senhor já tinha trazido a coroa para eles, para entregar para cada um deles. E aí, todos eles, podiam desistir ou não. Todos começaram muito bem. Todos os 40 começaram muito bem. Estavam quase próximos de terminar bem. Mas, e todos os outros estavam fora, começaram muito mal, torturando os irmãos. E aí, mas só que um dos que estava sentado lá dentro, um dos quatro, saiu correndo
em direção à banheira aquecida. Saiu. Ajudado por um soldado que estava do lado de fora, mergulhou numa banheira quente. Mas morreu instantaneamente por causa do choque térmico. Estando em convulsão, acabou morrendo ali. Começou bem e perdeu no último momento. Terminou mal, negou a sua fé. Um dos soldados à margem do lago, vendo que um dos cristãos havia desistido, olha que louco, tirou a sua armadura e tomou o lugar do desertor, entrando no lago congelado, surpreendendo a todos com a rapidez de sua conversão. Enquanto entrava na água, declarou: também sou cristão, sou soldado de Cristo. Esse começou muito mal e terminou muito bem. Em algumas horas, todos já estavam aquecidos nos céus, nos braços de Jesus. Querido, por pior que tenha começado a sua jornada na terra, Deus quer fazer você um vencedor no final. Lembre-se sempre, o importante na sua vida, na nossa vida, não é como começamos, e sim como terminamos.